triste é sentir algo assim e nos faz tremer a nos ver. Eu quero um novo sim. É o meu que agora é nosso. Isso me faz bem. Ao seu lado agora posso. Levanta e vem. Vem dançar com essa pessoa que tanto me quer. Te fazer sorrir à toa, onde estiver. Vente pra mim. Se pra desistir tem que começar e ainda insistir, não adianta relembrar os poréns. Aprendemos com silêncio também. O importante é sentir algo assim que nos faz tremer ao nos ver. Eu quero um novo sim. É o meu que agora é nosso. Isso me faz bem. Ao seu lado agora posso. Levanta e vem. Vem dançar com essa pessoa que tanto lhe quer. Me fazer sorrir à toa, onde estiver. Silêncio também. E o importante é sentir algo assim que nos faz tremer ao nos ver. Eu quero um novo sim. É o meu que agora é nosso. Isso me faz bem. Ao seu lado agora posso. Levanta e vem. E vem dançar com essa pessoa seus caras! Vamos ver se o pessoal pegou mesmo. É o meu que agora é nosso. Ao seu lado agora posso. Onde estiver. Agradecer a presença do Eduardo, que é um grande amigo, ídolo, não só nosso, mas de todo mundo. E ter a honra de ter um representante do sertanejo jovem, pop, universitário, qualquer designação que tenha feito aqui com a gente. Seja bem-vindo na nossa história agora. Que honra fazer parte da história desses caras. Eu sou fã demais. Obrigado pelo carinho, moçada. Valeu, Mr. G!